No verão de 1958, o tão famoso livro Lolita, escrito pelo romancista russo-americano Vladimir Nabokov, estreou nos Estados Unidos. Basicamente, a história fala sobre um homem de meia idade chamado Humbert Humbert, que ficou completamente obcecado por uma menina de apenas 12 anos de idade chamada Dolores Reis, mas que ele chama apenas de Lolita. E sim, a história só vai ficando cada vez mais bizarra e nojenta, porque ele não queria apenas a amizade dela. Claro que não. E para muitas pessoas, esse livro foi baseado em história real: O sequestro de Sally Horner. Oi gente, seja bem-vindo ao meu canal. Se você é novo por aqui, eu costumo falar sobre casos criminais reais nas quartas. E em alguns domingos eu falo sobre outras histórias. Então, se você gosta desse tipo de conteúdo, não se esqueça de se inscrever, deixar o seu like, que é muito importante para a divulgação do canal. Principalmente se você faz isso logo no comecinho do vídeo, tipo agora. E caso você tenha uma sugestão de casos criminais, mitos, lendas ou basicamente qualquer tipo de história, é só comentar aqui embaixo que eu anoto tudo e tento trazer o mais rápido possível. E se preparem, porque o caso de hoje ele vai ser um daqueles. Se você quiser pegar um copo aí cheio de açúcar, com 50 quilos de açúcar, eu ainda acho pouco. Eu, por exemplo, tô aqui com o meu energético, meu velho amigo. Sinceramente não recomendo, porque ele vai fazer com que eu fique mais acelerada do que eu já sou e fique mais irritada. Então, vocês vão ver aí uma Geise bem irritada nesse, <laughs> nesse caso, porque realmente é uma história assim, bem nojenta. Mas eu já estou falando demais, então chega a Joá Blá. blá e vamos pro caso de hoje. Como vocês podem imaginar, quando Lolita foi publicado, ele foi considerado muito polêmico por motivos óbvios. E gerou uma quantidade enorme de debates. E Isso, para vocês terem noção, ele vendeu mais de 60 milhões de cópias no mundo todo. Mas, infelizmente, a história de Sally Horner não teve tanta repercussão assim e meio que foi esquecida pela maioria das pessoas. Só que eu não vou deixar essa história insana morrer e hoje eu irei contar para vocês os detalhes do seu caso. Florence Horner, mais conhecida apenas como Sally Horner, nasceu no dia 18 de abril de 1937. Ela era filha de Ella Catherine e Russell Horner, e tinha uma irmã mais velha chamada Susan, que vinha de um relacionamento anterior da mãe. E por sinal, Susan nem conhecia o pai, e ela manteve a sua identidade completamente segredo, porque parece que quando eles se envolveram, ele já era casado. E alguns anos depois, ele acabou falecendo, então realmente, Susan praticamente não teve nenhum contato com o pai. Por conta disso, ela criou Susan praticamente sozinha, tendo a ajuda dos pais de vez em quando, até que chegou um ponto que elas se mudaram para a pequena cidade de Prosper Town, em Nova Jersey, exatamente para que elas ficassem mais perto dos pais de ela e, consequentemente, tivesse mais ajuda. E foi lá onde ela, Horner, conheceu o Russell Horner, que novamente era casado. Só que dessa vez parece que ele já estava ali meio que se divorciando, já estava separado da esposa, então só não tinha ainda os papéis do divórcio. E em 1937 os dois moravam em uma casa na Quarta Avenida, no bairro de Roebling. E em abril, Sally nasceu. Só que o relacionamento de ela e Russell não estava indo tão bem assim, nem um pouco, na verdade. Quando Sally estava com apenas 3 anos de idade, os pais começaram a brigar muito, principalmente porque o seu pai tinha sérios problemas com o álcool e ele era um homem um tanto quanto abusivo. Finalmente, em um certo dia, ela criou coragem para fugir com as filhas e elas foram para Camden, ainda em Nova Jersey, e se estabeleceram em uma casa na rua Linden, no número 944. Enquanto isso, Russell ficou vagando pelas cidades procurando por elas e por um novo trabalho, mas ele não teve sorte e, em um certo momento, ele decidiu tirar a própria vida. E levando em conta que a mãe de ela tinha falecido em 1939 e o seu pai morreu em 1943, apenas dois meses antes de Russell tirar a própria vida. Ela novamente estava completamente sozinha, cuidando de duas crianças. E como uma forma de conseguir dinheiro, ela começou a trabalhar como costureira. E alguns anos depois, Susan, que já era adulta, acabou se casando. Já a Sally, ela teve que aprender a se cuidar sozinha desde muito cedo e isso não era uma coisa que ela gostava muito. Ela odiava voltar para casa sozinha e encontrar a casa vazia porque a sua mãe sempre estava trabalhando, até muito tarde. Mas as coisas iriam mudar porque Susan estava grávida e Sally estava muito feliz porque ela iria virar uma tia. Mas infelizmente, Sally foi sequestrada antes que o bebê nascesse. E assim, se preparem porque esse caso todo é completamente insano e a forma com que tudo começou é ainda mais surreal. No dia 13 de junho de 1948, quando Sally estava com apenas 11 anos de idade, ela tentou roubar um caderno de 5 centavos em uma loja chamada Woodworth porque algumas meninas a desafiaram a fazer isso. E como Sally não tinha muitos amigos e ela queria entrar no grupo de meninas e ter ali, sei lá, confidentes, hum, algumas pessoas para que ela brincasse, ela acabou aceitando. Até aquele momento ela nunca tinha roubado nada em sua vida e ela adorava aquela loja porque sempre tinham todos os materiais escolares que ela gostava e os doces. E as meninas disseram que seria muito fácil que ninguém iria descobrir, porque naquela época Sally estudava na Northeast School e era um aluno exemplar e até era presidente do Clube Júnior da Cruz Vermelha. Ou seja, ninguém imaginaria que ela poderia ser uma ladra. O que ela não imaginava era que aquele roubo mudaria completamente a sua vida e definitivamente não era para melhor. Quando ela estava saindo da loja com o um caderno, um homem agarrou seu braço e disse que ela estava presa e que ele era um agente do FBI. E como Sally não fazia a menor ideia de como essas coisas funcionavam, ela super acreditou e começou a chorar desesperada, tanto de vergonha quanto de medo, porque esse homem estava criando toda uma teia de mentiras sobre a lei, dizendo que ela teria que ir para um reformatório. Sally não sabia muita coisa sobre reformatórios, mas ela sabia que não era coisa boa. Mas antes que ela entrasse em completo pânico, o homem disse que ela deu muita sorte de se esbarrar com ele e não com outra gente, porque ele poderia fazer com que ela não fosse presa mais só se ela mantesse contato com ele a partir daquele momento. Se ela concordasse com isso, ele a deixaria ir embora tranquilamente e pronto problema resolvido. E Sally, novamente, de 11 anos de idade, obviamente aceitou, principalmente porque ela não queria que a sua mãe Tivesse mais motivos ainda para se preocupar e é isso, fim de história. Só que não. Por alguns meses ela realmente não teve mais notícias do homem do FBI e ela pensou que ele tinha esquecido, a ah, esquecido no caso. Então ela seguiu com a sua vida normalmente feliz porque o homem não se lembrava dela. Em 1948 ela terminou a quinta série, manteve as suas notas altas, permaneceu no quadro de honras. E continuou a ser voluntária em hospitais locais. Mas, em um certo dia, no meio de junho, enquanto fazia seu trajeto pela rua North Seventh com a Vine até chegar em casa, que era um percurso de mais ou menos ali 10 minutos a pé, ela se esbarrou com o homem do FBI novamente. E isso foi depois de vários meses. Dessa vez, ele disse que eles precisavam ir para Atlantic City e que era uma ordem do governo. E como Sally ainda acreditava na história doida que ele tinha contado, né, que ele tinha inventado, ela ficou morrendo de medo de não obedecê-lo e acabar parando na prisão. Mas mesmo assim, ela disse que precisava pedir permissão à mãe, porque ela não podia simplesmente ir embora e pronto, assim do nada. Só que, assim, obviamente que ele não queria que ela falasse que ele era um agente do FBI. E provavelmente ele deu ali alguma desculpa esfarrapada e disse que Célia deveria dizer à mãe que ele era o pai de duas amigas da escola e que eles a tinham convidado para passar as férias na praia. E o resto, ele iria resolver com a ligação para sua mãe. Então, quando chegou em casa, Célia esperou até que a sua mãe chegasse, né, do trabalho, e ela fez exatamente como ele mandou e até fingiu estar super ansiosa e animada para passar as férias com as amigas. Só que ela era uma adulta já, e ela achou um pouco estranho porque Sally nunca tinha mencionado o nome dessas duas meninas e ela era mais solitária, ela não tinha muitos amigos. Então, agora do nada, duas amigas queriam que ela fosse pra Atlantic City com elas. Ela também não se lembrava de ter ouvido o nome desse homem, né? Do tal pai, que aparentemente era um homem chamado Frank Warner. Pelo menos não que ela se lembrasse. Mas mais tarde, o tal Frank ligou para ela e disse que ele e a sua esposa tinham espaço de sobra e que os dois ficariam muito felizes em receber Sally em Atlantic City. E por incrível que pareça, ela acabou aceitando e deixando a filha aí porque ela achou que seria muito bom para Sally ter esse tempo para se divertir com as amigas, já que ela sempre ficava em casa, sozinha. Então, no dia 14 de junho de 1948... Ela levou Sally até a estação de ônibus de Camden, onde ela beijou a filha e se despediu. Ela chegou a ver o tal Frank Warner sentado com Sally, mas em momento nenhum ele se virou para cumprimentá-la ou algo do tipo. E além disso, não tinha mais ninguém com eles. Nem a suposta esposa e nem as filhas. Obviamente, novamente, ela achou aquilo estranho, mas ela achou que fosse coisa da sua cabeça, que ela estivesse ficando meio que paranoica. E que provavelmente o resto da família estava esperando os dois em Atlantic City. Afinal, não fazia sentido nenhum é, que todo mundo fosse buscar Sally só para depois voltarem para casa. E ela não queria ser a pessoa que iria estragar todo o prazer e toda a diversão com as suas preocupações. E as preocupações que ela tinha foram embora quando ela começou a receber cartas da filha dizendo que ela estava se divertindo bastante... E que aquelas eram as melhores férias da sua vida. O que ela não sabia era que Frank Warner não era quem ele dizia ser. Provavelmente vocês já perceberam isso porque todos nós aqui somos detetives da internet, mas para ela e Sally, isso ainda iria demorar um pouco. Ao invés de ser um agente do FBI ou um pai carinhoso, como dizia ser, ele era um homem terrível e um grande de um mentiroso. Então. Antes de continuar com o caso, vamos falar sobre ele. O seu verdadeiro nome era Frank LaSalle e ele nasceu aparentemente no dia 27 de maio de 1895, em algum lugar do Meio Oeste, e os seus pais eram Frank e Nora. Ao longo dos anos, ele foi trocando de nome conforme a mentira que ele ia criando. Ele chegou a ser Frank Patterson, Frank Johnson, Frank Laplante, Frank O'Keefe e Frank Fogg. Mas, surpreendentemente, o que eu achei, assim, um pouco curioso é que ele sempre manteve o seu primeiro nome como Frank. Talvez até para ser mais fácil de lembrar, já que ele mentia sobre tudo. E alguma coisa tinha que ser verdade, né? O nome que ele mais usou em sua vida foi o de Frank Fogg. No verão de 1937, quando ele deveria ter cerca de 42 anos de idade, ele tinha uma esposa e um filho de 9 anos de idade. E a família morava em um trailer no município de Maple Shade, em Nova Jersey. De acordo com ele, em um certo momento a sua esposa fugiu com seu filho e um outro homem, e depois disso ela simplesmente desapareceu. Lembrando que ele mentia sobre tudo, então não temos como saber se isso realmente aconteceu ou não. E em julho o próprio Frank virou um fugitivo depois que ele se casou com uma garota de 18 anos de idade chamada Dorothy. Lembrando mais uma vez que realmente assim é uma coisa que me choca muito. É que nessa época ele já tinha uns 40 e poucos anos. E ele casou com a menina de 18. Pois é. Mesmo que ela já fosse maior de idade, eu ainda acho bem esquisito quando um cara muito mais velho se interessa por alguém tão jovem assim. Dorothy Dare tinha nascido na Filadélfia e era a mais velha de seis filhos. Ela morava com a família no distrito de Merchantville, que fica a apenas 10 minutos de carro de Maple Shade. E ela tinha se formado no ensino médio no mês anterior. Como seu pai era um homem Extremamente rigoroso. Os dois viviam ali no bate-boca, viviam brigando, e Dorothy estava desesperada, 100%, por qualquer oportunidade que ela tivesse de escapar. Então, quando ela conheceu o Frank e ele lhe deu essa possibilidade, ela não pensou duas vezes. Podemos dizer que ele era um cara bem diretão que já chegava e falava exatamente o que queria. Então, rapidamente, ele já pediu em casamento, assim, super rápido. E ela aceitou. E acredita-se que ela só aceitou porque essa era a única forma que ela tinha de sair de casa. E assim, eu acho que vocês não estão entendendo quão rápido isso foi, tá? Eles se conheceram em um dia e apenas dias depois eles se casaram na cidade de Elkton, em Maryland. Quem não gostou nada disso foi o pai de Dorothy. Claro, né, gente? Assim que ele descobriu sobre o casamento, ele foi atrás de descobrir quem diabos era Frank Fogg. E foi aí que ele descobriu que esse não era o seu nome verdadeiro. Então, ele foi até a polícia, diziam que Dorothy tinha apenas 15 anos de idade, para que eles não dissessem que ela era maior de idade, então que ela poderia ir embora quando ela bem quisesse. E funcionou porque 10 dias depois eles foram encontrados em Roxboro, na Pensilvânia. Imediatamente, Frank foi preso e colocado na prisão de Haddonfield, com a acusação de atrair uma menor de idade. Só que quando a polícia encontrou Dorothy na casa que os dois tinham alugado, eles perceberam que ela não tinha 15 anos, coisíssima nenhuma. Ou seja, o casamento era legítimo e Frank foi liberado. No dia seguinte, teve um acidente na região de Morton, onde um carro muito parecido com o de Frank bateu em um carro de um homem chamado Kurt Schaeffer, mas o motorista do primeiro carro simplesmente fugiu do local. E mais tarde, quando questionado, Frank disse que não era ele e que ele não tinha nada a ver com isso. Mas no dia 11 de agosto de 1937, ele foi multado em 50 dólares e condenado a 15 dias de prisão. Ele também chegou a receber uma sentença adicional de 30 dias, depois de não pagar uma outra multa de 200 dólares por fornecer informações falsas. E quando ele saiu da prisão, lá estava Dorothy o esperando. Rapidamente eles voltaram à rotina como se nada tivesse acontecido, e ao que tudo indica, os próximos anos foram muito felizes. Os dois acabaram se mudando para Atlantic City e em 1939 eles tiveram uma filha. Na época, a família morava na Avenida Pacific, número 203, e tudo estava assim, lindo, só flores, só alegria e coisas boas. Até que em um certo dia a polícia bateu na porta e Frank foi preso novamente. Dessa vez por acusação de bigamia. É, é. Lembra que ele era casado com a ex-esposa que fugiu? Então, eles nunca tinham se divorciado e, mesmo assim, eles casou com Dorothy. E, sinceramente, uma coisa que só entre a gente: se ele tivesse outras esposas, eu não ficaria nem um pouco surpresa. Com esse homem, tudo era possível. Dois anos depois, Dorothy acabou processando Frank por abandono e falta de pagamento da pensão. De acordo com a família dela, em um certo dia, ela encontrou Frank em um carro com uma outra mulher. E cada um seguiu com a sua vida, mas ainda casados. E no caso de Frank, ele continuou cometendo crimes e sendo preso, porque realmente ele merecia um prêmio assim de quantas vezes ele foi para prisão. No dia 10 de março de 1942, três policiais de Camden entraram em um restaurante e viram que tinha uma menina de 12 anos sentada sozinha em uma das mesas. Quando eles perguntaram o que ela estava fazendo ali aquela hora da noite, ela apenas ignorou a pergunta. E por conta disso, ela foi levada até a delegacia para que um detetive tentasse conversar com ela e tirar mais informações. E amigos, ela falou. Ela disse que ela tinha um encontro com um homem de 40 anos de idade e que ele se chamava nada mais, nada menos que Frank LaSalle. Ele até tinha dado o seu cartão onde tinha o endereço da oficina de carros que ele trabalhava e o seu nome completo. Ela também disse que ele tinha abusado sexualmente e mais. Ele também a forçou a apresentá-lo a quatro de suas amigas, dizendo que se ela não fizesse isso, ele contaria para sua mãe o que os dois tinham feito juntos. E ela não queria que isso acontecesse, porque por mais triste que pareça, ela estava envergonhada. O que é muito doido, porque quem tinha que estar envergonhado era ele, e não ela. No total, ele abusou de cinco meninas, incluindo essa de 12 anos que foi encontrada no restaurante. Todas moravam em Camden ou nas cidades ao redor. E acreditem ou não, Dorothy, a esposa de Frank, chegou a dizer em sua petição de divórcio que essas crianças tinham cometido adultério com seu marido. Juro, isso é insano. Depois da declaração da menina, os detetives conseguiram mandá um mandado de prisão para Frank, mas ele já tinha fugido. Não demorou muito até que eles descobrissem que ele estava usando o sobrenome Fogg e encontraram o um endereço em Maple Shade com seu nome. E mais tarde, descobriram que Dorothy e a filha tinham voltado para Camden. Pouco tempo depois, os investigadores receberam a dica dizendo que Frank e a família estavam morando em uma casa no bloco 1000 da rua Cooper. E a partir daí começou uma operação de vigilância constante, na esperança de que em algum momento ele aparecesse. Mas adivinha? Ele conseguiu fugir. De novo, e ele conseguiu escapar por quase um ano. No dia 4 de setembro de 1942, foi feita uma acusação oficial pelos abusos das cinco meninas de Camden, e foi aí que a polícia começou a receber milhares de dicas de onde ele estava. Até que em fevereiro de 1943, eles receberam a informação de que Frank estava morando na Filadélfia, mais especificamente na Avenida Euclid, número 1414, onde hoje em dia fica a Universidade de Temple. E finalmente, no dia 2 de fevereiro, ele foi encontrado e levado de volta para Camden para ser julgado. Obviamente, ele disse que era inocente, mas no dia 22 de março, ele mudou a sua declaração e foi condenado a apenas dois anos e meio por cada acusação, sendo preso na prisão estadual de Trenton. Enquanto ele estava lá, Dorothy e a filha voltaram para Merchantville para ficarem mais perto dos pais de Dorothy, e ela pediu o divórcio. Frank foi solto em liberdade condicional no dia 18 de junho de 1944, após ele cumprir apenas 14 meses de prisão. Ao sair, ele alugou um quarto na Filadélfia, se registrou para o alistamento militar e conseguiu seu cartão de seguro social. Mas ele também teve que se registrar na cidade como um criminoso condenado. Pouco tempo depois, ele conseguiu um trabalho como mecânico, mas não demorou muito tempo até que ele cometesse mais crimes. Ele chegou a ter uma acusação de agressão indecente, que foi retirada há pouco tempo depois, e em agosto do ano seguinte, ele tentou passar um cheque falso de 110 dólares em um banco. E por conta disso, ele foi acusado no mês seguinte. No mesmo mês, o seu divórcio com Dorothy foi finalizado e ela recebeu a custódia total da filha. No dia 18 de março de 1946, ele foi enviado para a prisão estadual de Trenton e foi liberado em janeiro de 1948. Parece que durante esse tempo ele conseguiu alugar um quarto barato que, por sinal, ficava em frente à loja Woodworth. Que caso vocês não lembrem, foi exatamente a loja onde Sally Horner tentou roubar aquele caderno de cinco centavos. Poucas semanas depois, ele a sequestrou e eles foram para Atlantic City. Pelas próximas seis semanas, os dois permaneceram na cidade enquanto a mãe de Sally ainda acreditava que a filha estava de férias com a família de duas amigas. E em um certo dia, em 1948, Frank e Sally conheceram a família Pfeiffer na praia. Depois que o pneu do carro da família furou, então, quando os dois viram aquilo, eles pararam, se apresentando como pai e filha e ofereceram ajuda. Frank disse que podia levar os pais até um restaurante que ficava por perto, onde eles poderiam ligar para alguém pedir ajuda, e que depois, se eles quisessem, ele poderia levar a família até a praia de Brigantine, só para não ter ali todo o passeio arruinado. E como o Frank era um cara muito do bem, só que não, ele também disse que podia cuidar do reboque e do conserto do carro. Afinal, ele era um mecânico. E é aqui que entra o real motivo pelo qual ele estava sendo super amigável. A filha mais nova dos Pfeiffers, chamada Bárbara, era apenas dois anos mais nova que Sally. E a gente sabe muito bem o interesse dele nisso. Pra família, ele parecia um cara muito legal para estar ajudando, e a própria Sally estava se dando muito bem com Bárbara. Ela estava brincando bastante enquanto o Frank consertava o carro. E assim, a esse ponto, Sally já estava obedecendo tudo que ele mandava. Não se sabe exatamente o que aconteceu com ela nessas semanas com ele, mas dá pra gente imaginar com base no que eu vou contar para vocês um pouco mais na frente. E mais tarde, naquele mesmo dia. Sally deu a ideia de Frank levar as duas até em casa para que elas pudessem se limpar da areia. E acredito eu que tudo isso já tivesse sido planejado no momento que eles viram a família ali e que Frank percebeu que tinha uma criança. E como Sally já devia estar morrendo de medo dele, seja porque algumas coisas ruins já estavam acontecendo com ela ou porque ela ainda acreditava que ele era um agente do FBI, ela não tinha outra opção a não ser seguir com o plano que ele tinha. Mas a coisa que mais me impressiona nesse caso é como que os adultos confiavam em estranhos com tanta facilidade. Eu duvido que hoje em dia algum pai permitiria que seus filhos, um de seus filhos simplesmente entrasse no carro com um completo estranho, confiando que eles iriam voltar, mas naquela época as coisas eram diferentes e os fifers deixaram. Porém, os minutos transformaram em uma hora. Sendo que Frank morava apenas 10 minutos dali, na Avenida Pacific. Quando deu uma hora e meia, desde o momento que eles tinham ido embora, a família começou a ficar bem preocupada. E como nesse momento o avô de Bárbara tinha se encontrado com o resto da família para ajudar no que ele pudesse, ele se ofereceu para levar o resto da família até Atlantic City para ver o que estava acontecendo e se todo mundo estava bem. Até esse momento ninguém estava imaginando o que a gente está imaginando, mas eles imaginaram que poderia ter acontecido algum acidente ou algo do tipo. Mas no meio do caminho, eles viram o carro de Frank com Sally e Bárbara sentadas juntas no banco de trás. E eu não sei qual foi a desculpa que ele deu, mas com certeza ele tinha a resposta na ponta da língua. Ao voltarem para o local onde o carro dos Fifers estava, Frank acoplou o carro em sua caminhonete e o grupo foi até a oficina para deixar o carro. E antes que as famílias se separassem e cada um seguisse o seu caminho, Sally chegou a convidar a Bárbara para passar um fim de semana em sua casa... E Frank falou que era uma ótima ideia e que ela era muito bem-vinda, mas por motivos óbvios a família não aceitou o convite e foram embora. No meio tempo, toda vez que ela Horner, a mãe de Sally, começava a repensar a sua decisão de ter deixado a filha para Atlantic City, ela recebeu uma carta ou uma ligação da filha dizendo que estava tudo bem e que ela estava se divertindo bastante. No final da primeira semana, ela disse que queria ficar um pouco mais para poder ver alguma nova atração turística ou até mesmo um show específico. Depois de duas semanas, as desculpas foram ficando cada vez mais vagas. Mas ele ainda parecia estar feliz. Porém, a partir da terceira semana, as ligações simplesmente pararam e as cartas que ela enviava para a filha voltavam. Até que no dia 31 de julho de 1948, ela recebeu uma carta de celia dizendo que eles estavam saindo. De Atlantic City e indo para o Baltimore. E mais, ela também disse que ela não queria mais escrever para a mãe. Simples assim, ponto final. Mas dessa vez, finalmente, ela percebeu que tinha algo muito errado. Lembra que eu falei lá atrás que a irmã de Sally, Susan, estava grávida? Então, antes de sair para essas supostas férias, Sally estava mega animada para se tornar uma tia e ter mais uma criança na família, para que ela tivesse alguém para brincar. E a esse ponto. Susan já estava praticamente dando à luz. A chance de ela ter escolhido ficar longe por livre e espontânea vontade nesse momento era quase zero. E percebendo tudo isso, ela Horner correu para a delegacia e relatou o desaparecimento da filha. Os detetives que ficaram encarregados do caso foram William Mortar e Marshall Thompson, e assim que eles descobriram sobre o caso, eles saíram à procura de Sally Horner. No dia 4 de agosto, eles chegaram no local onde Frank tinha se hospedado, que era uma pensão na Avenida Pacific, no número 203, e eles só sabiam para onde ir porque esse era o endereço de retorno das cartas que ela recebia. Ao chegarem lá, eles foram recebidos pela dona da pensão, a senhora McCord. E ela disse que realmente Frank tinha morado lá por um tempo e que ele dizia ser o pai de Sally. Foi lá também que eles descobriram que o homem que ela conhecia como Frank Warner trabalhava em um posto de gasolina com um outro nome, que era Frank Robinson. E, infelizmente, ele e Sally já haviam desaparecido completamente. Enquanto as autoridades procuravam pelos dois, eles chegaram em Baltimore, em Maryland. E assim como em Atlantic City, Sally tinha que continuar no roteiro de que ela era a filha de Frank e o que ele dissesse era lei. Caso ela não obedecesse, ele a puniria. No início da viagem, Sally se lembrava de ter uma mulher na faixa dos 20 anos de idade que Frank chamava de Miss Robinson, dizendo que ela era sua secretária. Só que assim que eles chegaram em Baltimore, essa mulher simplesmente desapareceu. E até hoje a gente não sabe quem ela era, mas eu vou falar um pouquinho sobre ela mais na frente. Foi na nova cidade que a relação de Sally e Frank mudou. Por fora, eles ainda agiam como pai e filha, mas em casa, ela era constantemente abusada. Parece que antes disso esse abuso já tinha acontecido, mas era algo menos frequente e agora era praticamente o tempo inteiro. Só que ninguém percebeu, nem mesmo quando Sally foi enviada para a escola. Frank sabia muito bem que não tinha como mantê-la presa em casa o tempo todo, pelo menos não sem levantar ali algumas bandeiras vermelhas e chamar a atenção de outras pessoas. E ele tinha plena consciência, tá, de que não tinha como controlar a Sally quando ela estivesse na escola, mas a esse ponto isso meio que não importava mais. Ela já estava tão quebrada por dentro que ela não tinha mais forças para procurar por ajuda e obedeceria tudo que ele mandasse. Então, ela foi matriculada na escola católica de Saint Anne e em setembro, os dois se mudaram para um apartamento na rua East 20, no bairro de Barclay. E como eles estavam em uma nova cidade, Frank também decidiu dar um novo nome para Sally, Madeline LaPlante. Mas, como ela ainda vai mudar de nome mais uma vez, e para que não fique confuso, eu vou chamá-la apenas de Sally, porque esse afinal era o nome dela, e eu me recuso a usar o nome que Frank deu a ela. O fato de ele tê-la matriculado em uma escola católica é um pouco interessante porque ele nunca foi um homem religioso. E o que acontece? As regras em escolas católicas são diferentes das escolas públicas e, pelo menos naquela época, elas não faziam tantas perguntas quando o aluno entrava no meio do ano, ou seja, ninguém iria muito a fundo para perceber que Frank e Sally tinham documentos claramente falsos. Em março de 1949, os dois saíram de Baltimore e se mudaram para Dallas, no Texas. Para isso, ele disse a Sally que o FBI o havia designado para um novo caso que exigia que eles se mudassem. Já tinham se passado nove meses que ela estava com ele e ela ainda acreditava que ele era um agente do FBI. Eu sei que parece muito louco, mas a gente tem que lembrar que ela tinha apenas 11 anos de idade e ela também não sabia que o motivo real pelo qual eles estavam saindo de Baltimore era porque Frank sabia que eles estavam sendo procurados pela polícia. E porque o promotor do condado de Camden, Mitchell Cohen, tinha acusado com a acusação mais grave de sequestro. E ele sabia que ele estava praticamente lascado. Essa acusação significava que ele poderia enfrentar entre 30 e 35 anos pelo sequestro de Sally, e que a polícia agora estava muito mais equipada para irem atrás dele. No dia 22 de abril de 1949, os dois chegaram em Dallas e, pelos próximos 11 meses, ele fingiu para todo mundo que eles eram pai e filha e que ele era um homem viúvo. E como nas outras vezes ninguém questionou isso, pelo menos não no começo, eles então se estabeleceram em um parque de trailers na rua West Commerce e, mais uma vez, ele mudou o nome de Sally, que até agora estava Madeline Laplante, para Florence Planet. Pouco tempo depois, ele conseguiu um emprego com como um mecânico, mas ele continuava mantendo meio que se ele no escuro sobre o que ele fazia o dia todo. E ela foi matriculada em uma outra escola católica chamada Academia Nossa Senhora do Bom Conselho. Já sua rotina continuou praticamente a mesma de Baltimore. Ela se arrumava para a escola e pegava um ônibus e depois voltava diretamente para casa. Apesar de a escola não ser fácil, ela sempre conseguia tirar notas boas e ficava mais na dela, mais quieta. E no começo, os vizinhos não desconfiaram de nada. Até onde eles sabiam, Sally era uma típica para adolescente de 12 anos de idade, vivendo com seu pai, que gostava bastante de ficar em casa. Ela assava bolos de vez em quando e adorava brincar com seu cachorro. E nessa época, Frank também passou a lhe dar uma mesada. Parecia que era uma mesada até altinha. Para que ela pudesse comprar roupas e doces. Então, quando ela não estava em casa ou na escola, ela ia fazer compras para passar o tempo. E chocantemente, ela tinha permissão para jantar no trailer dos outros vizinhos às vezes com o Frank e outras vezes sozinha. Tudo parecia perfeito. Nem quando Sally ficou dez dias sem ser vista e sem ir para a escola, os vizinhos desconfiaram. Até onde sabemos, ela teve um ataque de apendicite... E por conta disso, teve que passar por uma cirurgia... Ficar internada para que ela conseguisse se recuperar... E nos outros sete dias, ela ficou dentro de casa... Continuando a recuperação... Só que depois disso, ela mudou... Ela ficou ainda mais introvertida... E não se locomovia mais como uma jovem saudável... Muitos disseram que ela parecia uma senhora andando... E mesmo assim... Ela não disse nada a ninguém, não porque ela não queria, provavelmente ela queria, mas porque ela não confiava em mais ninguém. Mas, felizmente, isso mudou depois de alguns meses. A única pessoa com quem Sally confiou foi uma mulher de 33 anos de idade chamada Ruth Janesh. Ruth sabia que tinha uma coisa estranha no relacionamento de Sally com Frank, mas ela não conseguia saber exatamente o que era. Ela percebia que o sorriso de Sally não chegava nos seus olhos. Como a proximidade dela com o Frank parecia esquisita. E como ela sempre parecia estar se arrastando de volta para casa, como se ela não quisesse estar lá. Além disso, o Frank nunca deixava a Sally fora de vista, exceto quando ela estava na escola. Ou comendo ali com os vizinhos, mas parece que ele continuava mantendo um olho só que de longe. E o Ruth via claramente como ele era um tanto quanto possessivo. Por um tempo ela tentou convencer Celia a lhe contar a verdade, mas ela se recusava a falar sobre isso. E no início de 1950, a família Janet se mudaram para San José, na Califórnia. E eles decidiram fazer essa mudança porque não estava muito fácil encontrar trabalho no Texas e eles achavam que na Califórnia eles teriam mais possibilidades ou melhor, oportunidades. Ao chegarem lá, Ruth escreveu uma carta para Frank dizendo para ele e se eles se mudarem para lá também, porque lá tinha muito mais oportunidades, opções de trabalho e enfim, e que dessa forma eles também poderiam voltar a ser vizinhos. E por incrível que pareça, Frank concordou e lá foram eles. Eles se mudaram para a Califórnia em fevereiro de 1950 e deixaram um trailer no El Cortez Motorin, no dia 18 de março, e sinceramente, essa foi a melhor coisa que aconteceu. Depois de tanto tempo, Sally finalmente estava pronta para agir. Antes de deixar delas, ela já tinha conseguido ter coragem para contar a uma amiga da escola que o seu pai tinha ali um relacionamento onde envolviam relações íntimas, e a amiga disse que aquilo estava bem errado e que eles tinham que parar. Foi então que Sally começou a recusar os avanços de Frank. Até aquele momento ela sentia que tinha que ficar calada ou aceitar as desculpas dele de que aquilo era normal, quando claramente não era. E agora ela estava um pouco mais livre. Ela conseguia dizer não e ele não a punia como fazia antigamente. No dia 21 de março, alguns dias depois de chegar em San José, Frank pegou um ônibus até a cidade para começar a saga de procurar por um emprego. E nesse dia, antes que Sally pudesse ir para a escola, Ruth a convidou para o seu trailer porque ela sabia que Frank não voltaria tão cedo e aquela podia ser a única oportunidade de descobrir o que realmente acontecia entre os dois. E sim, ela descobriu. Depois de todo esse tempo tentando fazer com que Sally confiasse nela, deu certo. Ela confirmou a suspeita de Ruth de que Frank não era seu verdadeiro pai e que a havia sequestrado 21 meses antes. Ela também disse que estava morrendo de saudade da mãe e da irmã e que a única coisa que ela queria. Era voltar para casa. E, gente, isso foi um choque para Ruth. Ela desconfiava ali de alguma coisa, mas nunca em um milhão de anos imaginou que Celia tivesse sido sequestrada. Mas ela não tinha muito tempo para absorver tudo aquilo, todo aquele choque. E, imediatamente, ela ensinou Celia a fazer uma ligação de longa distância para que ela entrasse em contato com a sua família. Primeiro, ela tentou ligar para a mãe, mas a linha tinha sido desconectada porque a esse ponto Ella Horner tinha perdido o emprego de costureira e, como ela estava desempregada, ela não conseguia mais pagar a conta do telefone. Mas por sorte, Sally também sabia o número da irmã, Susan, e que atendeu foi o seu cunhado chamado Alpanaro. E na mesma hora, Sally pediu que ele ligasse para o FBI e para dizer a sua mãe que ela estava bem. Apesar de a ligação não estar das melhores, Al conseguiu ouvir o suficiente e anotar o endereço onde Stella estava. E na mesma hora, ele ligou para o departamento de polícia de Camden e pediu para falar com o principal detetive, que era Marshall Thompson. Só que, como Marshall não estava trabalhando naquele turno, outro detetive chamado William Mortor assumiu a ligação e entrou em contato com o escritório do FBI em Nova York. E em seguida, ligou para o escritório do xerife do condado de Santa Clara, onde o xerife Howard Hornbuckle descobriu sobre o sequestro de Sally. E como ele era a pessoa que estava mais próximo, né, mais perto dela, ele começou o seu trabalho. Ele enviou seus delegados até o estacionamento de trailers, onde uma galera também já estava a caminho. E ao chegarem lá, eles realmente encontraram Sally Horner. Imediatamente, ela foi levada até um centro de detenção da cidade enquanto eles esperavam por Frank. E inicialmente, os detetives deram uma segurada ali e não questionaram Sally até que ela ficasse mais calma. E quando isso aconteceu, o xerife Howard a levou até uma sala de interrogatório e ela começou a contar absolutamente tudo. E Frank? Bom, assim que ele chegou em casa, ele se deparou com vários policiais e, como ele viu que não tinha muito que ele pudesse fazer, ele se rendeu silenciosamente. Mas isso não demorou muito tempo, não. Assim que ele chegou na delegacia, ele negou ter sequestrado Sally, dizendo que ele realmente era o seu pai e que a sua mãe sabia exatamente onde eles estavam esse tempo todo. A cara dele nem arde, né? Ele mente assim, realmente, de um jeito, minha filha, que é impressionante. Logo em seguida, Sally foi levada de volta para casa e descobriu que nesses dois anos ninguém, ninguém, principalmente a sua mãe, tinham perdido as esperanças. A sua família continuava falando com a polícia o tempo todo, na esperança que eles tivessem alguma nova notícia. Mas, infelizmente, a gente poderia parar por aqui. Só que esse não é o fim da história de Sally. Mas antes de continuar, vamos voltar para Frank, só um pouquinho, e depois a gente volta aqui para Sally. Quando ele foi preso, o seu caso se tornou federal já que ele tinham levado Sally para vários estados. E ele teve a sua audiência preliminar no dia 23 de março, onde teve uma fiança de 10 mil dólares fixada e foi ordenado a ser transferido para a prisão no Condado de São Francisco enquanto aguardava seu julgamento. Só que tinha mais uma coisinha que precisava ser investigada: afinal, quem era a Miss Robinson, que, como eu falei pra vocês, tinha acompanhado Sally Frank até Baltimore, mas que depois disso simplesmente desapareceu. As autoridades foram a fundo nessa investigação, mas a sua identidade nunca foi descoberta e o seu caso meio que se tornou um mistério dentro da história de Sally. Em abril, Frank foi enviado de volta para Camden e foi levado para a prisão do condado e alguns dias depois começou seu julgamento. Dessa vez, ele se declarou culpado e no fim recebeu uma sentença de 30 a 35 anos na penitenciária estadual de Trenton. E em 1966 ele morreu na prisão de arteriosclerose aos 70 anos de idade. E como eu falei, ainda temos que falar algumas coisas sobre Sally Horner. Vocês lembram daquele caso australiano que eu contei aqui no canal há algum tempo, o da Lily? Então, vocês lembram que ela foi considerada culpada pela mídia pelo que aconteceu com ela? Bom, a mesma coisa aconteceu com Sally. Muitos disseram que ela não era tão inocente como parecia e que nada disso teria acontecido se ela não tivesse roubado o caderno. Além disso, a grande mídia conseguiu ser ainda mais nojenta. Eles passaram a descrever Sally como gordinha e divulgaram amplamente o seu nome, sendo que ela era uma menor de idade, então isso nem deveria ser algo legal de se fazer, mas eles fizeram. E obviamente, com tudo isso, com todo esse trauma, que meio que foi um trauma atrás de outro trauma, Sally sofreu muito para conseguir voltar a ter uma vida normal, principalmente porque naquela época ninguém sabia muito bem os efeitos de um trauma desse e, muito menos, como tratar a pessoa traumatizada. Nem os profissionais, nem a sua família sabiam como lidar com a situação, e a forma que eles lidaram com isso foi não falando sobre. Então, meio que Sally teve que guardar tudo aquilo para si mesma. Em abril de 1951, ela estava com 14 anos e apesar de se mostrar como uma adolescente feliz, a sua família sabia que essa não era a realidade, mas ao mesmo tempo ninguém queria falar sobre isso. Para eles existia o antes e o depois do sequestro, o meio não existia. Em 1952, ela se formou com honras, mas ela ainda tinha dificuldade de fazer amigos, não porque ela não estava não disposta, mas porque os seus colegas eram extremamente cruéis. Ela vivia sendo assediada pelos meninos babacas que achavam que ela faria qualquer coisa com eles, e as meninas ficavam dizendo que ela era nojenta porque ela não era mais virgem. A minha vontade é de voltar no tempo e dar um soco na cara desses otários, mas assim, digam não à violência. Depois de um tempo, Sally fez uma amiga chamada Carol, e diferente das outras pessoas, ela sabia muito bem que Sally não tinha feito nada de errado e que ela era vítima nesse caso e que ela provavelmente precisava de apoio. Uma coisa que Sally sempre gostou muito era de ir para a praia. Toda vez que ela precisava respirar e fugir um pouco do caos, era para lá que ela ia, principalmente a de Jersey Shore. No verão de 1952, ela estava muito ansiosa para começar o ensino médio. E esperava que agora, que ela estava com 15 anos, as coisas pudessem melhorar. Ela queria muito fazer novas amizades e, claro, quem sabe encontrar ali um namoradinho. Então, em um fim de semana de agosto, ela decidiu ir para a cidade de Wildwood para aproveitar a praia junto com Carol. Naquela época, as duas trabalhavam como atendentes em uma farmácia e elas passaram um tempão juntando dinheiro né, para conseguirem comprar suas passagens de ônibus. E no dia 15 de agosto, lá foram elas. Elas chegaram na cidade no fim da tarde e no dia seguinte, Sally conheceu um garoto chamado Edward Baker. Arranjar um namorado em Camden, onde todo mundo conhecia a sua história, era quase uma tarefa impossível. Então, quando ela conheceu Edward e viu que ele também estava interessado, ela ficou muito feliz. E eles se deram tão bem que passaram o resto do dia juntos. E no dia seguinte, que era um domingo, eles foram para uma igreja que tinha na cidade... E mais tarde ela perguntou para Carol se era de boa ela ficar ali mais um dia e ela voltar sozinha para Camden. Se a resposta fosse sim, Sally e Edward iriam para a cidade natal dele que ficava por perto e que de lá ela pegaria um ônibus de volta. E como Carol viu com feliz a amiga tava, ela disse que não tinha problema nenhum e ela até conseguiu uma carona com outro amigo que também estava na praia. Então, pelo resto do domingo, Sally e Edward continuaram juntos e de noite eles começaram o um percurso até a cidade natal de Edward, chamada Vineland, que ficava apenas a cerca de 40 minutos de distância. Mas infelizmente, quando eles estavam a caminho, eles colidiram com um outro carro e foi assim que Sally Horner morreu. E pasmem ou não, mas Frank, que ainda estava vivo na época, teve a cara de pau de enviar flores para o seu funeral, no qual. Obviamente essa família recusou. E então, no dia 16 de setembro de 1955, o livro Lolita foi publicado e no começo ninguém fez muita conexão com o livro com o caso de Sally, e para isso acontecer demorou muitos anos. Após a sua morte, ela Horne enterrou todas as suas emoções como uma forma de conseguir seguir em frente, e Susan passou a morar perto da mãe, junto com o marido e a filha chamada Diana. Para que eles ficassem juntos e um meio que apoiasse o outro. Um ano depois, ela começou a namorar um homem chamado Arthur Burkett, que era cinco anos mais jovem, e os dois se mudaram para o número 944 na rua Linden. Porém, em 1960, Burkett também morreu. Com isso, ela voltou a morar perto da família, mas ela nunca falava sobre o que tinha acontecido com Sally, e isso foi passando de geração em geração. A própria Diana só descobriu a verdade quando ela era adolescente e, quando ela estava com 20 anos de idade, os seus pais tiveram um outro filho chamado Brian em 1968. Depois disso, eles se mudaram para a Carolina do Sul e ela chegou a passar um tempo com eles, mas voltou para Camden na década de 70. Alguns anos depois, ela se mudou para um asilo, onde morreu aos 91 anos de idade, em 1998. Susan faleceu em 2012 e em fevereiro de 2016. E como eu falei, o livro de Lolita só passou a ser conectado ao caso de Sally Horner muitos anos depois, quando o jornalista começou a investigar sobre isso e aparentemente o escritor Vladimir Nabokov tinha até recortes de jornais sobre o caso. Então é meio que certeza que ele realmente usou esse caso como inspiração, mas não se sabe se essa foi a sua única inspiração. E se vocês, assim como eu, gostam de ver filmes relacionados a casos ou relacionados a livros inspirados em casos, tem dois filmes chamados Lolita, um de 1962 e outro de 1997, se eu não me engano. E é bem interessante porque eu assisti os dois, tá, para poder fazer esse roteiro aqui. E é interessante porque eles têm abordagens diferentes, enquanto o de 1962 que só pra vocês terem noção, é preta e branco. No primeiro você vê um lado mais cômico. E no outro você vê uma coisa mais romantizada, sexualizada, aquela coisa toda. Só que se você assistir os dois, parece que um complementa o outro. Então fica aí a dica se vocês quiserem assistir esse filme. É bem irritante, tá? Porque você vê as coisas, aí em muitos momentos dá a entender que a menina. Da história Dolores Hayes Reis é a ocupada, como se ela tivesse instigado uma coisa assim, só que é bom lembrar que no livro original o de Vladimir é com a perspectiva de Humbert Humbert, o sequestrador, enfim. Então é meio que como ele via as coisas, eu me recusei a ler o livro porque eu achei que eu ia achar muito nojento, porque eu já fico bem agoniada com os filmes, mas se alguém leu. Comenta aqui embaixo o que vocês acharam. E também quero saber a opinião de vocês sobre esse caso. É um caso bem polêmico, é um caso bem triste, porque, mesmo depois de tudo isso, Sally não teve descanso. E essa é a história de Sally Horner. E é isso, gente. Esse foi o caso de hoje. Não se esqueçam de se inscrever e deixar o um seu like, que é muito importante para a divulgação do canal. E caso você tenha uma sugestão de casos criminais, mitos, lendas ou basicamente qualquer tipo de história, é só comentar aqui embaixo que eu anoto tudo e tento trazer o mais rápido possível. E caso você também tenha uma história real de um caso criminal que aconteceu com você, com a sua família ou até mesmo na sua cidade... Ou, quem sabe, o é um evento mais paranormal, jeito que a gente tanto ama. É só enviar o e-mail dedmenoadstories.com. Porque, quem sabe, a sua história pode ser contada no nosso próximo episódio, depois da meia-noite. Então é isso. Até semana que vem!